Fala concurseiro, tudo bem? Nesse vídeo você vai saber o que as bancas examinadoras cobram a respeito de princípio fundamental da contagem. Eu sou o professor Felipe Loureiro, especialista em concurso público, e o meu propósito é mostrar que você é 100% capaz de acertar 90% ou mais das questões de matemática ou raciocínio lógico em concurso público. E nesse vídeo você vai ver como acertar essas questões através do princípio fundamental da contagem, que é um tema dentro de análise combinatória. Tudo bem? Então, vem comigo, vamos lá para essa questãozinha que eu separei aqui para a gente. Olha só. Uma determinada quantidade de relatórios é identificada por uma sequência de dois algarismos. Então, parou. Uma sequência de dois algarismos. Então, o que que a gente vai fazer no PFC? Felipe, o que que é PFC? É princípio fundamental da contagem. No princípio fundamental da contagem, nós vamos separar sempre a nossa situação em etapas. Então, assim, se ele quer dois algarismos, então são duas etapas. São duas escolhas que a gente tem que fazer. E cada etapa a gente separa por um tracinho. Então, se são dois algarismos, eu vou colocar dois tracinhos. Então, aqui eu tenho o algarismo 1 e eu tenho o algarismo 2. Tá bom? Quando eu falo algarismo, eu estou falando do 0 ao 9. 0, 1, 2, 3, 4 até o 9. Tá bom? Então, são dois algarismos. Seguida de duas letras. Então, seguida de duas letras. Letra 1 e letra 2. Tá bom? Aí vamos lá. Convencionou-se que os algarismos que podem ser utilizados são 2, 3 e 4. Então, beleza. Então, repara, ele não quer usar qualquer algarismo. O 0, 1, o 5, o 7, o 8, o 9 está fora. Ele só quer o 2, o 3, o 4. Tá? Só esses três aqui. Beleza. E as letras que podem ser utilizadas não são todas as letras do alfabeto. São apenas A, M, P e Q. Essas quatro possibilidades aqui. Então, repara que para escolher um algarismo, eu tenho três possibilidades. Eu tenho três opções: o 2, o 3 ou o 4. São três opções que eu tenho. Para escolher uma letra, eu tenho quatro possibilidades. O A, o M, o P e o Q. Quatro possibilidades. Cada algarismo e cada letra só pode ser utilizada uma única vez. Então, eu não posso repetir letra, nem número, né? Nem algarismo. Então, vem comigo. Para escolher esse primeiro algarismo aqui, quantas possibilidades eu tenho? Quantas possibilidades? Eu tenho quantas opções eu tenho? Eu só posso escolher o 2, o 3 ou o 4. Eu tenho três possibilidades. Eu estou dizendo que aquele primeiro algarismo, ele é o 3? Não. Eu estou dizendo que para o primeiro algarismo eu tenho três possibilidades. O princípio fundamental da contagem, ele fala o seguinte: você deve separar o seu problema em etapas e ver quantas possibilidades você tem para cada etapa. E a partir daí, você multiplica, é um princípio multiplicativo. Você multiplica todas essas possibilidades para encontrar o total de opções, tá bom? Então, para escolher o primeiro algarismo, tenho três opções: o 2, o 3 ou o 4, porque a questão quis assim. Para escolher o segundo aqui, quantas opções eu tenho? Se a questão não diz que cada letra e cada número só pode ser utilizado uma única vez, eu teria três opções também. Por quê? Eu tenho o primeiro pode ser igual ao segundo. Quer ver? Se você multiplica aqui, não dá 9. 3 vezes 3 é 9. Quais seriam as 9 opções que eu teria? Ó, o 2 com 2, o 2 com 3, o 2 com 4. Né? Porque eu só posso usar 2, 3 e 4. Eu posso ter o 3 com 2, o 3 com 3, o 3 com 4. O 4 com 2, o 4 com 3, o 4 com 4. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 opções. Só que dentro dessas 9 opções, você tem situações aqui, ó, o 2 com 2,
o 3 com 3, o 4 com 4, que está havendo repetição. E ele não quer repetição, ele quer que seja escolhida apenas uma vez cada um. Então aqui, ó, eu não posso colocar o 3, porque se eu já escolhi uma opção ali na primeira situação, na segunda ela não vai poder se repetir. Então eu tinha três opções para a primeira. Eu vou escolher uma delas. Vão sobrar quantas opções? Duas opções. Repara que aqui, ó, vai dar seis opções. Por quê? O 2 com 2, o enunciado não quer. O 3 com 3, ele também não quer. E o 4 com 4, ele também não quer. Aí sobra aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo? Só que na hora da prova, você ficar colocando assim, um por um, você perde muito tempo. Por isso existe o princípio fundamental da contagem. Tudo bem? Mas eu fiz questão de te mostrar ali para você poder entender o porquê do princípio fundamental da contagem fazer sentido na hora da questão. Tudo bem? Beleza. Agora vamos para as letras. As letras, quantas opções eu tenho? Quatro opções aqui para o primeiro. Quatro. Eu vou escolher uma delas. Vai sobrar quantas opções? Vai sobrar três opções. Eu vou multiplicar. Isso aqui dá quanto? 12. Eu tenho seis opções com os números, com os algarismos, e 12 opções com as letras. O princípio fundamental da contagem é um princípio multiplicativo. Então você deve multiplicar tudo isso. 6 vezes 12, 72 possibilidades de se formar essa sequência aí que ele quer de duas letras, dois algarismos e duas letras. Tudo bem? Beleza? Então, gabarito, letra, B de bola. E aí, fez sentido para você essa explicação? Conseguiu entender? Curtiu a resolução? Então, ó, aqui embaixo você tem o curtir aí, o joinha, dá o joinha aí, tá bom? Para justamente mostrar para o canal que o vídeo é relevante para você, ajudou na sua preparação, tá bom? Se inscreve no canal e o mais importante, ativa esse sininho que está aparecendo aí, aperta no sininho para você não perder nenhum vídeo aqui no canal, tá bom? Mas tem mais exercício para gente, vem comigo. Ó, Teófilo foi a um caixa eletrônico retirar algum dinheiro e, no instante que foi digitar sua senha, não conseguiu lembrar de todos os quatro algarismos que a compunham. Então, quatro algarismos. Um, dois, três, quatro. É a senha de um cartão com quatro algarismos. Imagina um cartão de crédito, por exemplo, que normalmente tem cartão que são seis, né? Mas muitos cartões de crédito aí são quatro algarismos. Então, imagina que você esteja. Quantas opções você tem para formar a senha do seu cartão de crédito? Quantas maneiras você tem ali de escolher a senha do seu cartão de crédito? É mais ou menos essa a ideia. Só que aí ele falou o seguinte: ocorreu-lhe então que sua senha não tinha algarismo repetido, beleza? Era um número par. Parou aqui. Era um número par. Lembra que para ser um número par, é necessário que todos sejam pares? Não. Por exemplo, 1.374 é um número par. Mas o 1, o 3 e o 7 são ímpares. Por quê? Para o número ser par, a gente tem que olhar só para o último. Os primeiros aqui pode ser qualquer coisa, concorda? Você tem que olhar só para o último. Então, se esse número aqui ele é par, então significa que o último tem que ser par. Tá bom? Então, cuidado. Ele não disse todos os algarismos são pares. Ele não falou isso. Ele falou o número era par. Então, aquele número todo, ele é par. Então, se ele é par, é porque o último algarismo dele é par. Esse é o conceito de paridade, de par ou ímpar, né? Para o número ser par ou ímpar, eu vou olhar sempre para o último algarismo. Lembra disso? Então, beleza. E o algarismo inicial era o 8. Então, esse primeiro aqui era o 8. Aí, vem comigo aqui. Você concorda que o primeiro já foi definido pela questão? Então, o primeiro algarismo tem que ser o 8. Então, eu só tenho uma possibilidade. É só o 8. Ali não pode ser o 0, o 7, o 5, o 4, o 3. Não pode. Tem que ser o 8. Então, é só uma possibilidade. Aqui no final, tem que ser par. Então, lá no final, poderia ser o 0, o 2, o 4, o 6 ou o 8. Eu teria cinco possibilidades,
Uma, duas, três, quatro, cinco possibilidades. Só que o 8 está descartado. Por quê? Porque não pode repetir e ele já está lá no início. Então, aqui no final, eu tenho quatro possibilidades. Ó, quatro possibilidades. Quais são essas possibilidades? O 0, o 2, o 4 ou o 6. Tudo bem? Então, para o primeiro eu tenho uma possibilidade, para o último eu tenho quatro possibilidades. E esses dois do meio aqui? Esses dois do meio, eles podem ser qualquer coisa. É obrigatório que eles sejam pares? Não. A questão não disse que todos eram pares. A questão disse que o número era par. Então, ali no meio, pode ser par ou ímpar. Não tem problema. Tá bom? Só que presta atenção. Eu tenho 10 algarismos. Felipe, por que 10? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 algarismos. O 8 eu já escolhi. E o último aqui, que é um desses aqui, eu também já escolhi. Então, 10 possibilidades, 10 possibilidades. Eu tirei uma, que era a primeira a primeira aqui, né? Ficou com 9. Então, ó, eu tirei uma dessa daqui. E desse 9 aqui, eu tirei um que foi da última possibilidade lá. Ficaram 8 opções. Então, ó, 8 opções para cá. Cuidado! Eu não estou dizendo que esse carinha aqui é o 8. Ele não é 8. Ali eu tenho 8 possibilidades, tá bom? Inclusive, o 8 não é uma delas, porque o 8 já está no início. Ali eu tenho 8 opções, tá bom? Aí eu vou escolher mais uma. Aí, se eu vou escolher mais uma, né? Que é a daqui, ó. Eu vou escolher a daqui. Vão sobrar quantas? 7 para cá. E o que que o princípio fundamental da contagem fala? Que eu devo multiplicar. Então, ó, 1 vezes 8 vezes 7 vezes 4, tá bom? Isso dá 224. 224, nosso gabarito é a letra A. E aí, gostou da questãozinha? Caramba, Felipe, essa foi mais difícil que a outra. Foi, essa foi mais difícil. Mas é assim, né? Aos pouquinhos, juntos, a gente consegue sim ir aprendendo a matemática e você vai ver que com a prática, acompanhado com passo a passo, você é 100% capaz de acertar 90% ou mais. Porque eu estou dizendo isso porque centenas e centenas de alunos meus estão acertando 90% ou mais, estão sendo aprovados em concurso público e eu quero isso para você também. Tá bom? Aqui embaixo você encontra outros materiais. Na descrição do vídeo você encontra outros materiais para te ajudar ainda mais na sua preparação. Tudo bem? Ó, um beijão no seu coração. Aqui embaixo você também encontra minhas redes sociais. Me segue lá nas redes sociais para que juntos a gente possa sim alcançar o serviço público e ser aprovado o quanto antes. Ó, um beijão no seu coração e eu te vejo na próxima aula.